Fala pessoal, eu sou o Luciano Souza e esse é mais um vídeo do canal Quintal Produtivo. Pessoal, quero mostrar aqui para vocês esse manejo que eu estou fazendo aqui com as calopsitas, tá certo? Esse manejo aqui eu vi lá no canal do Joel Rosa, o macho está ali querendo voltar para o ninho. E há alguns dias elas já vêm colocando ovos. E o que eu estou fazendo aqui é o seguinte, ó. Percebam que tem dois ovinhos aqui. E aqui eu vou estar colocando a vasilha para cá, para que posso explicar para vocês, certo? Ó, ali já tem três ovinhos que a fêmea vem colocando e eu venho retirando, certo? E agora eu já vou retornar eles. Para que isso? Para não nascer um filhote hoje e o outro só daqui a 5, 6 dias, tá certo? Então aqui com esse manejo, os filhotes vão nascer um próximo do outro, tá certo? Como aqui essa fêmea, sempre ela tá colocando seis ovinhos. Então eu já estou voltando com os outros três que eu tinha retirado. E com isso está ficando cinco e ela provavelmente só vai colocar mais um. Então esse é um ótimo manejo que eu aprendi lá com o amigo Joel Rosa. E estou colocando aqui em prática, é pela primeira vez que eu estou testando esse manejo. Mas já fiz aqui nos periquitos, deu muito certo, certo? Então eu vou fazer aqui também com as calopsitas. Já estou testando aqui no primeiro casal, certo? E logo logo a gente vai ver o resultado aí. Então aí vocês aguardem e brevemente eu vou estar mostrando aí o nascimento desses filhotinhos. Tá certo, pessoal? Então, muito obrigado aí a todos que fazem parte aí do canal Quintal Produtivo. Estamos indo aí rumo aos 7 mil inscritos. Em brevemente, logo logo, com fé em Jesus Cristo, aos 10 mil, com a ajuda de todos vocês. Olha só, pessoal, eu já fiz esse manejo aqui com os periquitos, como eu falei. E olha aí para vocês entenderem como é o resultado, ó. Percebam aí que são quase todos de um tamanho só. Por quê? Porque aqui chegou até de nascer de três, pessoal. Não tenho a lembrança se nasceu quatro num dia só. Por quê? Porque não foram todas nessa fêmea de periquito, não. É porque quando foi saindo os filhotinhos aqui, eu lembro que saiu três num dia só. Mas lá na outra, saiu dois também. Então eu trouxe para cá. Quando completou sete, que é o que tem aqui, eu parei de trazer. E no caso, os ovos aqui que não tinha ainda eclodido, eu coloquei para lá e trouxe os filhotes de lá para cá. Eles não estranham não, pessoal. Pelo menos você tem que conhecer o casal também. É porque se for um casal agressivo, talvez eles estranhem e até venha matar o filhotinho. Mas aqui eu já conheço, então deixei colocando aqui nesse casal. E agora eu vou mostrar ali para vocês como é que eu estou fazendo, porque eu tenho um casal meio agressivo. Então lá eu só vou deixar lá os que saírem lá mesmo, certo? No final, aí eu vou explicar para vocês. Vou para lá para mostrar, pessoal. Olha só, pessoal, esse casal aqui também é bem cuidadoso. Olha o papinho dos bichinhos como tá, pessoal. Ó, coloquei uma beterrabazinha com cenoura e eles estão alimentando. Olha como tá vermelhozinho o papinho. Esse casal também, ele é bem mansinho. Perceba que tem ovos aqui que eu não queria que acontecesse justamente isso aqui, ó. Tá vendo um ovo aí sujo de fezes? Quando os filhotes começam a crescer, aqueles últimos ovos não vão sair, porque eles começam a fazer cocô e a ficar em cima do ovo, agarrar, e não vai dar certo. Então, o que é que eu faço? Eu tenho outro aqui com, parece que é sete ovinhos, vou mostrar para vocês. Quando sai um filhote lá, eu trago para aqui, porque esse casal é bem mansinho. E os que sair aqui já fica aqui mesmo, certo? E aquele ovo aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo. Esse aqui, ó, que tá bem clarinho, eu levo para debaixo. Eu vou mostrar agora para vocês que lá os ovos tá os ovos mais novos, certo? E o filhote que tiver lá dos ovos mais velhos, eu trago para aqui, porque esse casal aqui ele trata super bem, é bem mansinho. Não corre o risco de querer matar os filhotinhos, certo, pessoal? Vou mostrar a outra lá para vocês. Olha aí, pessoal, a outra é esse aqui, ó. Tá vendo aí, pessoal? Tem alguns ovos aqui, são sete mesmo. Tem alguns ovos aqui que são mais velhos e tem outros que são mais novos. Então, quando aquele que eu acabei de mostrar só ficarem aqueles mais novos, eu vou descer para aqui. E aqui só vão sair os filhotes que ela vai pensar que é os dela, que são os dela. Mas na verdade tem filhote aqui de três casais, que eu também não vou saber identificar agora. Entendeu, pessoal? Então, com isso aí, você consegue tirar mais filhotes e perder menos ovos. Certo? Só aqueles que não foram galados ou que vêm agora por algum motivo mesmo, normal. Mas você consegue tirar mais filhotes e filhotes praticamente da mesma idade, certo? Esse manejo, pessoal, aprendi aí com o Joel Rosa, como eu já falei. E aqui, pelo menos nos periquitos, está dando super certo. Gostei bastante e resolvi fazer com as calopsitas.
Porque ele lá, ele faz com as calopsitas dele, certo? Então é isso aí, pessoal. Mais uma vez, se vocês gostaram aí, curta, compartilhe, se inscreva aí no nosso canal para estar nos ajudando. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Lembrando que toda honra e toda glória seja dada ao Senhor Jesus. Tchau, pessoal. Valeu.